Eu, cidadão anônimo do país que mais amo, sem dizer o nome. Se é para me dar de corpo e alma, dou-me todo, como daquela vez em Shaimichi. Dou-me em troca de 1000 crianças felizes, nenhum velho a pedir esmola. Uma escola em cada bairro, salário justo nas oficinas, filas de caminhões carregados de hortaliças. Um exército de operários todos com serviço, um tesouro de belas raparigas maravilhando as praias e ao vento da minha terra uma grande bandeira sem quinas. Se é para me dar, dou-me de graça por conta disso. Mas se é para me vender, vendo-me, mas vendo-me muito caro, ao preço incondicional de quanto me pode custar este poema.